Vamos em frente, seguimos ao vivo por aqui. A Atlética da Medicina da PUC Campinas foi multada depois de uma briga bizarra, uma briga generalizada. Isso foi em São Carlos, no interior aqui de São Paulo. A confusão aconteceu durante um torneio que reúne estudantes de medicina. Foi no fim de semana. Matheus Meirelles é quem vai conversar com a gente. Ou seja, um momento de celebração, né, Matheus? Poxa, esporte, coisa legal, bora reunir todo mundo. De repente, uma briga maluca, hein? Pelo menos as consequências dessa briga generalizada serão imediatas e levarão ovos de Páscoa para as crianças de São Carlos, no interior paulista, cidade onde ocorreu essa briga. A PUC Campinas, a Atlética, foi multada, o valor não foi divulgado, mas esse dinheiro será direcionado para a compra de ovos de Páscoa para as crianças da cidade. Essa briga ocorreu entre os estudantes da PUC Campinas e da Faculdade de Medicina de Catanduva. A confusão ocorreu no ginásio Milton Olaio Filho durante a abertura do pré-intermédio, que são jogos universitários que envolvem 11 instituições, 16 modalidades esportivas, mais de 3 mil alunos que ficaram reunidos até dia 8 de abril, agora o próximo sábado. A confusão, de acordo com as imagens que viralizaram na internet, é exatamente generalizada, né? Socos, pontapés, chutes, objetos sendo arremessados, uma grande confusão dentro do ginásio esportivo, logo no início, na abertura desse evento, no último sábado. As primeiras punições, também esportivas, foram confirmadas pela Liga Esportiva das Atléticas de Medicina do Estado de São Paulo. Segundo a Leamesp, a PUC de Campinas ficará 6 jogos sem poder contar com a torcida, além da punição financeira, e enquanto a Faculdade de Medicina de Catanduva ficará 2 jogos sem contar com a torcida. A diferença nessa punição foi levada em consideração pela Liga, que entendeu que a PUC Campinas teve mais culpa, mais responsabilidade nessa briga generalizada. Quanto às punições individuais, a Liga disse que já identificou os responsáveis e vai puni-los. A Atlética de Medicina da PUC de Campinas se pronunciou, disse que nenhum integrante da Atlética participou do que chamou de atos lamentáveis. A universidade também se posicionou, lamentou o ocorrido e informou em nota que não apoia os eventos organizados por essa organização de grupos esportivos. Já a Prefeitura de São Carlos informou que apenas empresta o espaço e que os organizadores são responsáveis pela segurança e pela manutenção do espaço. Elisa. Um absurdo, hein, Matheus? Tipo de imagem assim, mostrando o submundo, né? O lado animalesco dessas pessoas. Obrigada, Matheus Meirelles.